We are live already! That was too fast! Hello guys! How are you? I hope you guys are all fine. I know I say that all the time, but you know, from the bottom of my heart, I wish you the best. So I wish you are all good. How's it going, everybody? It's Always a pleasure to be here with you. Uh, one more class. Mais uma aula! Boa noite, pessoal! Sejam todos muito bem-vindos aqui à aula de número 73. English with teacher Felipe. <laughs> That's so good to say. Boa noite, galera! Vamos ver. Quem que tá por aí já? Olha lá, Mr. Pablo! Depois a Manueli na sequência. Hello, Tina. Hello, Jadilene. Hello, Jumara, Jane, Atachi, Jefferson, Akami, and many other guys here present already. Congratulations, guys, on your commitment, because today's holiday. And it is an international holiday. I mean like everywhere. <laughs> e aí, pessoal, tudo bem? Hoje é feriado, né? E é um feriado internacional. Então, parabéns a todos vocês pelo commitment, né? Parabéns a todos vocês aí pelo comprometimento. Eu obviamente sei que pouquíssimas pessoas é, hoje aparecerão, porque, claro. Holiday, as pessoas estão aí com as suas famílias aproveitando o seu tempinho uh, de descanso. Embora para alguns é, holiday hoje não quer dizer nada, né? Porque a gente está aí num período, é, é, enfim, de quarentena ainda. Então muitas pessoas estão uh, em casa já fazem alguns meses, mas não tem problema. Pessoal, seguinte, eu acho que qualidade de som e de imagens está ok, não é? Mas vamos confirmar, por favor. Estou fazendo umas mudanças aqui em casa, então estou num outro espaço agora. Aqui para mim tá um pouco de eco, só para a gente já entrar na aula prática. Lembrando, né? Aula de quinta-feira são as nossas aulas práticas. Então, antes a gente entrar na nossa aula prática, confirma para mim, por favor, qualidade do som e de imagem. Okay, olha lá, todo mundo Mr. Pablo just said perfect. Okay. And Beatriz and Barbara. Alright, that's cool. Thanks. Thanks for letting me know. Perfect. Legal. Pessoal, seguinte, ó, hoje é a nossa aula prática de quinta-feira, vamos praticar aí mais um pouquinho. Lembrando que isso que eu ensino para vocês aqui às quintas-feiras, uh, eu ensino para vocês o que? Uma técnica que você pode aplicar aí no seu dia a dia. Então você não precisa esperar chegar quinta-feira para ter essa aula comigo, né? Esse tipo de dinâmica, você pode aí muito bem fazer uh, na sua casa, no seu tempo livre, né? Um tempinho a mais. Vamos esquecer essa questão de tempo livre, né? Se você não tiver tempo livre, vai sem tempo Livre mesmo, mas tem que fazer. Então, eu te ensino essas essas dinâmicas para que você possa fazer aí é, é, no seu tempo, né, quando se encontrar um tempo, para praticar inglês. Lembra assim, pessoal, quanto mais você fizer, quanto mais você fizer, melhor. Não ache você, não ache você que... Estudando duas vezes por semana, na verdade, estudando uma vez comigo terça-feira e praticando uma vez na quinta-feira, não acho que você vai ser fluente em um ano, dois anos. Imagina, isso é coisa para três anos, e olhe lá, porque a distância entre um contato e outro é muito grande, tá? Para você realmente ter um resultado bacana em seis, sete, oito, um ano, você precisa ter um, um contato quase que diário, né? Porque senão você não sente a evolução e aí a possibilidade de você desmotivar vai gigantesca ah, e o seu cérebro não se conecta com o inglês lembra que a gente precisa? Deixa eu tomar já um golinho de água aqui para começar lembra que a gente precisa né, se conectar aí com o idioma bom vamos lá galera aula prática de hoje iremos praticar com uma das celebridades uma das minhas celebridades favoritas para quem me acompanha nas redes sociais sabe que eu gosto muito de cozinhar. Então hoje utilizaremos aí um trechinho de um TED Talk com o chefe Jamie Oliver, que na minha opinião tem um accent muito interessante, né? O Jamie Oliver, para quem não sabe, ele é britânico, né? Ele fala, lá inclusive, nesse TED Talk de onde ele é, só que ele é uma pessoa que tem dislexia, então, assim, a história dele é muito interessante para quem não conhece, né? Eu não vou contar a história dele aqui para não gastar muito tempo da nossa aula, mas ele tem dislexia eh, e a forma que ele fala tem um pouco, né? Trouxe aí um pouco da questão eh, da, da dislexia também, eh, mas eu acho super interessante o jeito que ele fala. Eu acho que ele tem um accent muito legal. Eh, ele, como todos os britânicos, falam um pouco mais pausados, né? Eles enfatizam um pouco as pausas, aquelas pausas dramáticas ou que seja uma, a pausa natural ali dos britânicos. Ele enfatiza isso bastante uh, e eu acho que ele tem uma clareza de pronúncia muito interessante tá bom vamos lá é, bom aula prática em primeiro lugar eu vou passar o trecho do Jamie Oliver são dois minutinhos então aguenta aí sem legenda tá sem legenda somente o áudio 100% em inglês presta atenção Detalhinhos de pronúncia, lembra do ritmo, não se apaixona por nenhuma palavra, tenta acompanhar tudo, não entendeu, rola, entendeu, deixa rolar também, não se prende uma palavra só. E daqui a pouco eu volto aqui é, para a gente quebrar o que o Jamie Oliver falou, e aí na sequência eu passo mais uma vez sem legenda e depois uma última vez com legenda. Vamos lá ver aqui o Jamie, o Jamie Oliver. Falando um pouquinho, já volto, já volto com o áudio, né? Vou estar aqui. Vamos lá. Se tiver um fone de ouvido aí melhor, lembra que, né? Você precisa escutar é, de uma forma bem legal aí o áudio do Jamie Oliver para você entender as pronúncias que ele está pronunciando. Se prepara, get ready. Three, opa, começando de cima para baixo. Three, two, one and go. Sadly, in the next 18 minutes when I do our chat, four Americans. They're alive. Will be dead through the food that they eat. My name's Jamie Oliver. I'm 34 years old. I'm from Essex in England. And uh, for the last seven years, I've worked fairly tirelessly to uh, save lives in my own way. I'm not a doctor. I'm a chef. I don't have expensive equipment or medicine. I use information. Education. I profoundly believe that the power of food has a primal place in our homes that binds us to the best bits of life. We have an awful, awful reality right now. America, you're at the top of your game. This is one of the most unhealthy countries in the world. Can I please just see a raise of hands for how many of you had, have children in this room today? Please put your hands up. Aunties, uncles, you can continue. Put your hands up. Aunties and uncles as well? Most of you. Okay. We, the adults of the last four generations, have blessed our children with the destiny of a shorter lifespan than their own parents. Your child will live a life 10 years younger than you. Because of the landscape of food that we've built around them, two-thirds of this room today in America are statistically overweight or obese. You lot, you're all right, but we'll get you eventually. Don't worry. Right? The statistics of bad health are clear, very clear. We spend our lives being paranoid about death, murder, homicide. You name it; it's on the front page of every paper. CNN. Look at homicide at the bottom, for God's sake. Oh. oh, right. This is it. Esse foi o trecho do TED Talk com Mr. Jamie Oliver. É, pessoal, compara o inglês daquele trecho daquela série que nós fizemos na quinta passada, né? Para quem estava aqui presente na quinta passada, uh, extremely American, extremely American, uh, with this little bit of a arm style, né? Com um pouquinho do do do, do estilo de exército. Uh, para o do Jamie Oliver hoje, né? Uh, eu tenho certeza que tanto para mim quanto para você a clareza da diferença é muito grande, né? Mas se a gente for na questão estrutural, como na quinta-feira passada, alguém perguntou aqui, né? Falou, teacher, o inglês que você ensina é britânico ou americano? É, e, e aí vale a pena reforçar aqui mais uma vez, galera. A única diferença é essa, da forma que foi falado lá. Um pouquinho da questão estrutural, mas não de ordem, né? E sim uma, um vocabulário ou outro, uma pronúncia ou outra, mas muito mais a questão do accent, né? A questão aí do sotaque. Este sim, este sim é um ponto que tem uma grande diferença entre os dois idiomas, alright? So, let's go, guys! É, manda aqui pra mim, rapidinho, no, no chat, antes da gente seguir, manda aí pra mim no bate-papo, tá? É... Qual você, que para quem estava na quinta-feira passada, na aula 71, é, qual você acha mais fácil de entender? Quinta passada ou hoje? Manda para mim no bate-papo, quinta passada, para os que acreditam que quinta passada foi mais fácil, ou manda para mim hoje, para os que acreditam que hoje, né, o inglês de hoje, o britânico do Jamie Oliver, é mais fácil de entender. Brinque com a Rafa. Sou criança e estou ver as tuas aulas. Legal, Rafa, pode assistir. Não tem nada para ma maiores de 18 aqui, não tem censura nas nossas aulas, Rafa. Dinâmica não é para criança, tá? Dinâmica é para adulto. Mas se te agrada, pode acompanhar sim. Uh, hoje, hoje, olha lá, da Kari quinta passada e do Theo também quinta passada. A Tati também, a Beatriz. Caramba, a galera tá muito mais aí. A Nadia na quinta passada. <laughs> tá meio dividido. Tá meio dividido, olha lá. O Mr. Van também. It's Maurice, the English from Jamie Oliver. Aqui a Tina também hoje. Legal. Tá meio dividido aí, pessoal. Eu acredito, eu acredito, mas sou suspeito para falar porque morei na Inglaterra, tá? É, mas eu sou suspeito para dizer, porém, eu acho que o inglês britânico, ele tem uma maior facilidade de compreensão pelas articulações de boca. Mas, claro, para as pessoas que estão mais acostumados a terem contato somente com filme, com série ou com música, o um inglês americano, ele parece ser mais fácil... É, porque, né, os nossos ouvidos estão mais conectados, habituados com esse tipo de conteúdo. E como a gente não tem muita coisa, é, é, né, é muito conteúdo que a gente consome no inglês britânico, então parece ser um pouquinho mais difícil mesmo. Vamos lá, pessoal! Segunda parte da nossa aula, agora vamos fazer a quebra aí do que o Mr. Jamie Oliver disse. E aproveitando aí que você já está agora interagindo comigo, não se esqueça de deixar o seu like aí, não se esqueça de curtir a aula, né, que eu tô vendo aqui que a gente tem quase Quase 50 pessoas, mas só, só 23 curtições, <laughs> só 23 curtidas, então não custa nada. Clica no botãozinho aí se você estiver gostando da aula, por favor. Vamos lá, galera! Mr. Jamie Oliver começa dizendo da parte aqui, né? Ah, uma coisa que é super interessante do inglês britânico e isso eu acabei meio que pescando um pouco do inglês britânico também é usar bit, né? Eles usam muito bit. Eu percebo no meu inglês que eu uso muito bit também. Às vezes eu coloco assim, ao invés de falar né só little, eu coloco little bit, little bit ou o britânico seria little bit, little bit, né? Mas vamos lá. Mr. Jamie Oliver starts dizendo ali, Sadly, in the next 18 minutes, when I do our chat, for Americans can. For de 4, né? Lembra da pronúncia lá? For. For Americans that are alive will be dead through the food that they eat. Então, uh, sadly, here he começa com um adverbio, né? Sad triste, e aí sadly. Tristemente, ou de uma forma bem triste, nos próximos 18 minutos, when I do our chat, enquanto eu faço, né, ou enquanto eu fizer aqui o nosso chat, o nosso bate-papo, for Americans, quatro americanos that are alive, que estão vivos, will be dead, estarão mortos through the food that they eat, né, através, olha lá, o through aqui, através, então, através da comida que eles comem, alright? Legal. Aí ele segue e fala lá, ó. Oh, my name is Jamie Oliver. I'm 34 years old. E aí eu quero que você preste atenção depois na pronúncia aqui dele do 34, tá? Voltando. My name is Jamie Oliver. I'm 34 years old. I'm from Essex in England. And for the last seven years, I've worked fairly tirelessly to save lives in my own way. I'm not a doctor. I'm a chef. I don't have expensive equipment or medicine. I use information. And ele não põe um and, né? Education, ok? Então vamos lá. Meu nome é Jamie Oliver. Eu tenho 34 anos de idade. I'm from Essex in England, né? Ele é de Essex na Inglaterra. And for the last seven years e pelos últimos uh, seven years, sete anos, I've worked. Eu tenho trabalhado. Aqui ele coloca, pessoal, numa sequência, ó. Dois advérbios, tá? Vamos começar com o da frente aqui, onde eu tenho tire, que é Cansativo, certo? Aí se eu coloco assim, ó, tirelessly, sem cansaço. E aí eu transformei isso num adverbio. Então incansavelmente, tá? Então incansavelmente. E aí esse fairly é só pra dar ênfase, né? Fair é de distante. Quando você fala assim, ó, fair good, eu tô dando uma ênfase muito bom. Então aquele ele fala gigantescamente. É, é, Incansavelmente, né? Ele dá, ele dá uma super ênfase ali. Então, gigantescamente, é, é, incansavelmente, né? To save lives. Ou seja, ele tá trabalhando aí para salvar vidas in my own way. Da minha própria maneira. Então, ele tá trabalhando da própria maneira dele. Aí ele diz: I'm not a doctor, né? Eu não sou um médico. I'm a chef, ele é um chefe. Chefe de cozinha. I don't have expensive equipment, né? Eu não tenho equipamentos caros or medicine. Ou então remédios. I use information education. Eu uso informação e educação para salvar todas essas vidas que eu tenho salvado. Aí, Mr. Jamie Oliver continua lá neste parágrafo aqui. I profoundly believe that the power of food has a primal place in our homes that binds us uh, to the best baits of life. Olha o bait aqui que eu falei, né? Mas aí ele colocou bait no plural. Vamos ver só essa talinha aqui, ó. Ele diz aqui: uh, Eu profundamente acredito that the power of food, que é a força do alimento, a força da comida, has a primal place, né? Tem um, tem um lugar aí primordial, primário, uh, in our homes, nas nossas casas. That Bind us to the best bits of life. Esse bind é que nos une, que nos junta, que nos conecta, tá? Então, o que nos conecta uh, to the best bits, para, para, né, nos conecta com as melhores parts of life da vida. Alright? E aí, ele segue lá. We have an awful, awful reality right now. Nós temos uma awful, né? Ou awful, né? O britânico fala um pouco mais awful. Um, um somzinho talvez de ó aí, né? Uh, então nós temos uma awful, uma, uma terrível terrível realidade, right now. Quando a gente diz right now, é uma ênfase maior aí no now. Now é agora. Quando você diz right now, é exatamente agora. No chance, ou seja, é super agora, né? É super agora. Aí ele continua e diz isso aqui, ó, America, you're at the top of your game, né? No sentido assim de que, América, você tá no topo do game, né? Você tá no topo é, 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 do seu jogo, do seu jogo porque alimentação nos Estados Unidos na América é muito ruim. Como ele tá dando um, um TED Talk lá, ele, ele meio que ele, ele se uh, ele, ele se dirige para a audiência ali para a plateia, né? Considerando que aquela audiência ali são americanos por ser nos Estados Unidos, então ele diz assim: é, vocês América, né? Vocês americanos estão no topo do jogo, estão no topo do game, né? Uh, This is one of the most healthy countries in the world. E aí, é claro, né? América. This is one of the most. Então é um dos mais unhealthy, não saudáveis países do mundo. Isso todo mundo sabe. <laughs> Aí ele segue lá e diz aqui, ó. Can I please just see a raise of hands for how many of you have children in this room today? Aí ele faz uma interação lá com a plateia, com a audiência, dizendo assim: ó Can I please just see, né? posso, por favor, apenas ver A raise of hands, né? um levantar de mãos. Ó, ele coloca aqui, ó, A raise, um levantar, um aumento também, mas é aqui no caso de mãos, né? Um levantar de mãos. For how many of you, para quantos de você have children in this room today? Tem uma criança né, nesta sala hoje. Nesse sentido assim, o que ele quis dizer é, quem de você, quais de vocês aqui, por favor, levantem a mão que tem filhos ou que tem uma criança, né? No sentido não precisa ser necessariamente é, somente o filho, porque ele segue lá. Ele fala aqui, ó, uh, put your hands up. Coloquem suas mãos para cima. Uh, you can continue to put your hands up. Aí ele fala lá, ó... ankles as well, né? Então, você podem, vocês podem continuar a colocar as suas mãos para cima. Andeas, tias. And ankles, tios também as well tá ó esse as well aqui eu vou fazendo hoje um, umas pausas umas, umas breves pausas né é, para indicando para vocês as diferenças algumas diferenças em vocabulário entre American English and British English e esse que eu iluminei aqui no nosso main chart é um deles a, a utilização um pouco mais não que os americanos não utilizem utilizam também mas eu acho que o britânico ele utiliza com uma frequência maior o as well como o também, uh, no lugar do to, né? Eu acho que o britânico, o americano usa mais o to. Eu acho que o britânico colocaria aqui unies and uncles to, né? Pra dar o também. E aí o britânico usa um pouquinho mais do as well. Mas o, o americano também usa, enquanto o britânico também usa o to, tá? É, é só mais um, uma questão de quantidade mesmo. Ah. Uh, Aí ele conclui, olha lá, most, most of you, né? Most of you, porque ele olha lá na audiência, tá a maioria com a mão levantada, e ele conclui: most of you, então a maioria de vocês. Ok. We, the adults of the last four generations, eh, Nós, os adultos das últimas quatro, Last é o último, né? Então, Last Four Generations, nós, os adultos das últimas quatro gerações, Have blessed our children with the destiny of a shorter lifespan than their own parents. Uau! Né? Que, que blessing! Que very good blessing! Então, nós, adultos da nossa, das últimas quatro gerações, Temos agraciado, ou abençoado nossas crianças with the destiny como o destino Of a shorter lifespan. Uh, lifespan, pessoal, é vida útil, né? O, o, o período ali uh, que uma pessoa tem de vida é o lifespan dessa pessoa. E aí aqui atrás, ó, eu tenho shorter. Lembra que short é curto, pequeno. Quando eu coloco shorter, é mais daquilo, né? Eu estou transformando o adjetivo uh, pequeno em um adjetivo menor ou mais pequeno, né? Que seria er no final como more, e short de pequeno, então mais pequeno, menor, alright? Uh, então ele está dizendo que aqui a gente abençoou as nossas crianças com o destino de uma vida útil menor than parents, né? Menor do que que? Menor than que uh, seus próprios parents, seus próprios pais. Uh, your, children, your child your now singular. Ó, oh, uma diferença de pronúncia aqui, pessoal. Vamos lá comigo, aproveitando que eu já fiz a pausa aqui. Esse aqui é o plural. Pronúncia desse aqui: children. Children. Ó, oh, faz tch mesmo, tá? C H I som é tch. Então, children, children. E este aqui, a pronúncia muda. Aqui, o comecinho ó, é ti mesmo, né? como se fosse um sonzinho de i. Aqui, o sonzinho já vai ser de i, então vai ser child, child, child. De novo, plural, children, children. Pratica daí. E aí, o singular, child, child, ok? E aí, ele disse aqui, ó. Your child will live a life 10 years younger than you. Né? Vamos parar aqui para a gente entender? Sua criança, your child, né? A sua criança will live, viverá a life 10 years younger. Uma vida 10 anos mais jovem than you, que você. Because of the landscape of food. Ou seja, peraí. Ó, daqui só. Because of the landscape of food that we've built around them. Esse landscape, pessoal, ó, se eu pego essa palavra aqui e divido ela, land, eu tenho terra, e escape, eu tenho de escapada. Quando você faz um passeio para um landscape, você está fazendo um passeio para o interior, você está dando uma escapadela, uma escapadinha, tá? E aí, aqui que ele quis dizer é essa mesma questão. É, por quê? Só que é uma escapada em outro sentido, ó, por causa da escapada, do alimento, né? Landscape of the Food. Então, essa escapada que nós criamos, that we've built, que nós construímos, around them, around the kids, né? Porque a gente criou meio que esta... Uh... Alright, guys, I'll... I'll have... Yeah, eu já vejo o bate-papo aí, pessoal, pera um pouquinho. Só um segundinho, eu tô vendo que tá rolando várias mensagens aí, aí, já volto, só pra eu não perder aqui o ritmo, ó. Então, vamos lá, estamos acabando, segura aí, pessoal. Então, ó, because of the landscape, então, por, por essa escapatória, né, de, of the food, de alimento that we've built around them, que nós construímos ao, ao redor uh, destas crianças. A uh, two-thirds of this room, ou seja, dois terços desta sala, aquela sala que ele está ali, Today in America, ou seja, dois terços daquela sala hoje nos Estados Unidos, nos Estados Unidos are statistically overweight or obese, né? Estão estatisticamente, estatisticamente, é, uh, overweight, acima do, do peso ou obesos, obese, ok? Uh, e aí ele vira para alguém lá e faz uma piada que eu aposto que ele não falou para ninguém diretamente, mas só para quebrar um pouco o gelo. Ele diz assim, ó, you lot You're alright, but it will get you eventually, don't worry. Aí uh, ele vira uma pessoa e fala assim, ó, you lot, você muito, né? No sentido de muito acima do, pre do peso. You're alright, você tá tudo bem. But we'll get to you, né? Nós, nós chegaremos a você, we'll get you, nós chegaremos a você eventualmente. Don't worry, não se preocupe. E aí todo mundo faz lá, dá uma risada é, só para ele quebrar o gelo. E aí ele volta para o assunto sério e diz, olha lá, the statistics of bad health are clear. Very clear. We spend our lives being paranoid about death, murder, homicide, you name it. It's one of the front pages of every paper. CNN. Look at the homicides at the bottom, for God's sake. E aí ele conclui. Ali uh, o trecho, né? E aí o trecho que eu trouxe, concluímos. Mas ele diz assim, ó. Uh, as estatísticas de. Bad health, ou seja, de saúde ruim, são claras, muito claras. Are clear, very clear. São claras, muito claras. É, we spend our lives being paranoid, né? Nós gastamos, ó, literalmente, we spend our lives, nós gastamos a, nosso, a nossa vida being paranoid, sendo paranoicos, about death, sobre morte, murder, assassinato, homicide, homicídio, e o name it, né? Essa expressãozinha aqui no inglês é o seguinte, Assim, you name it. Pode dizer, é como se fosse o nosso no português, assim. Pode dizer o que você falar. Porque você viu que ele, fez, ele pôs uma lista ali, né? Death, murder, homicide, you name it. No sentido de né, morte, assassinatos, homicídios tal. Você você que diz, o que você disser, eu sei que a gente passou a nossa vida se preocupando aí. Aí, no, aí ele segue e diz assim, ó. It's on the front page of every paper. CNN. Está na página frontal, né? Está na página principal de todos os jornais. Paper. E aí ele dá um exemplo de um. CNN, né? Que eu acho que talvez seja o maior aí jornal americano. Aí ele pega e muda um chart lá, né? Coloca na tela aquele gráfico e diz assim, ó: Look at the homicide, at the bottom, for God's sake. Aí ele diz assim, ó, olhem para o homicídio at the bottom, tá no final, tá no fundo, né? Bottom é no fundo, tá no fundo, for God's sake. Essa é uma expressão em inglês que seria mais ou menos como o nosso, pelo amor de Deus, né? Passa, esse, passa esse, essa mesma, é, esse mesmo peso como a nossa expressão em português, pelo amor de Deus. Ou em Portugal, pelo amor da Santa, né? Porque eu sei que em Portugal troca não é pelo amor de Deus, e sim pelo amor da Santa. Mas tem mais ou menos uh, este mesmo peso, essa expressão em inglês. For God's sake, tá? Seria mais ou menos esse sake aqui. Uh, eu sei que é como se eu trouxesse a, ao pé da letra, né? Essa expressão seria mais ou menos assim, é pelo, pela, pela, pela saúde de Deus. Não saúde no sentido de health, assim... Saúde... Uh, quando, quando você fala assim, ó... Uh, I, I have to stop worrying about things for my sake. Então, eu tenho que, eu tenho que parar de me preocupar com as coisas... Uh, for my sake, né? Assim, para o meu benefício, para minha saúde, tá? Essa expressãozinha um pouquinho mais ao pé da letra... Porém, lembra que ela tem o um sentido de... Uh, pelo amor de Deus, pelo amor da santa, ok? Legal, pessoal! Parei o nosso trecho por aqui... Porque era só para te despertar a curiosidade... Para você seguir e assistir lá no TED Talk esse, esse, esse TED Talk do Jamie Oliver para você praticar um pouquinho para todos vocês que responderam aqui que não né que acham aí que o britânico é um pouco mais complicado eh, eu te faço essa recomendação vai lá no TED Talk e assiste esse TED Talk do Jamie Oliver até o final. So you can practice. <laughs> Alright. Deixa eu ver o bate-papo aqui antes a gente entrar na segunda parte da nossa aula. Boa noite, direto de Portugal. Boa noite, Portugal. Como que é como em inglês? How, Mr. Victor? Ele é o how. Hello, hello. Sim, minha mãe já comprou o seu curso para mim, ver porque agora que eu estou na quarentena estou fazendo trabalho de inglês para a escola. Que legal, Rafa. Você tá lá na, na plataforma? Manda um oi lá para mim. Cala a boquinha, por favor. Ok, temos o Vitor aqui, que é uma das criancinhas que jogaram videogame até agora, cansaram. Vamos denunciar ele para ele perder o canalzinho dele. Pera aí, ó. Vamos lá, está perturbando as pessoas, enunciar, concluído, coitado do Vitor, não vai poder mais jogar os, os joguinhos dele. <laughs> que mais? Vamos lá, pela primeira vez aqui no chat. Legal, Bernardo, eu fico feliz. Alice está por aí? Who is Alice? Professor, fala mais sobre o TED Talk. Lari, é uma plataforma. É só você colocar lá, TEDTalk.com, e aí você tem um monte destes, uh, de, de, desses. Né? São, não, não são discursos, são palestras, são speeches. Tem, tem conversation também, tem muita coisa, tá bom? Uh, Usa-se muito na beira interior de Portugal, por amor de Deus. Aí, por amor de Deus, Kátia, que legal. Joia! Muito bem! Pessoal, vamos lá, vamos seguir aí para a segunda parte agora da nossa aula, que é o seguinte, eu vou passar mais uma vez, eu vou passar mais, mais uma vez, é gratuito sim, Lari, eu vou passar mais uma vez, agora ainda sem legenda, tá? E depois uma outra vez com legenda, vamos lá, prestem atenção mais uma vez, acabamos de fazer a quebra, né, do English aí, Jamie Oliver, chefe super famoso pegar a simplicidade de construção que ele utiliza o inglês, como também na quinta-feira da aula passada, super simples, tá? Vamos lá e eu já volto aqui para a gente seguir conversando um pouco mais e eu tirar algumas dúvidas aí de vocês. Espera aí. Sadly, sadly, He... in the next 18 minutes when I do, in the next Chan. 18 minutes when I do, four Americans, Americans are four Americans will be dead, they're alive through will the food dead. that they eat, through the food that they eat. My name's Jamie Oliver. I'm 34 my years old. My name's Jamie Oliver. I'm 34 years old. I'm from Essex, Essex in England. I'm from Essex and, uh, in England. And for the last and, uh, seven years, I've worked. For the last seven years, fairly I've tirelessly, tirelessly to fairly uh, tirelessly to save lives in my own, to, uh, I'm in my own way. I'm, I'm not a doctor. I'm not a doctor. I don't have expensive equipment. I don't have expensive or equipment. medicine. I use information. Or medicine. Education. I use information. Education. I profoundly believe that the we believe has that the power a of primal food place has in our homes. a primal Pl place in our homes. Sadly, in the next 18 minutes when I do our chat, four Americans that are alive will be dead through the food that they eat. My name is Jamie Oliver, I'm 34 years old. I'm from Essex in England. And uh, for the last seven years, I've worked fairly tirelessly to uh, save lives in my own way. I'm not a doctor. I'm a chef. I don't have expensive equipment or medicine. I use information, education. I profoundly believe that the power of food has a primal place in our homes that binds us to the best bits of life. We have an awful, awful reality right now. America, you're at the top of your game. This is one of the most unhealthy countries in the world. Can I please just see a raise of hands for... How many of you have children in this room today? Please put your hands up. Aunties, uncles, you can continue to put your hands up. Aunties and uncles as well? Most of you. Okay. We... The adults of the last four generations have blessed our children with the destiny of a shorter lifespan than their own parents. Your child will live a life ten years younger than you because of the landscape of food that we've built around them. Two thirds of this room today in America are statistically overweight or obese. You lot, you're all right, but we'll get you eventually. Don't worry. Right. <laughs> The statistics of bad health are clear, very clear. We spend our lives being paranoid about death, murder, homicide, you name it, it's on the front page of every paper, CNN. Look at homicide at the bottom for God's sake. Alright, guys. I'm sorry. Foi my, my fault, né? Foi minha culpa aí. Na verdade, foi que eu juntei, uh, sem querer, apertei ali. Era pra mostrar primeiro sem, le sem legenda e depois com legenda. Eu cliquei, apareceu com legenda junto com sem legenda. Enfim, no final a gente acabou pulando uma etapa aí e indo direto pro com legenda. Pessoal, conta pra mim aqui agora no bate-papo, por favor. Como a gente acelerou um pouquinho o processo, era pra mostrar o sem legenda e depois o com legenda. Uh, conta para mim aqui no bate-papo. Vamos assistir mais uma vez agora sem legenda. Ó, fizemos lá sem legenda quebramos, né, no PDF tudo que ele falou e agora eu passei com legenda. Vamos fazer uma terceira vez aí sem legenda? Que que vocês acham? Só que agora vocês vão ter que prestar bastante bem atenção uh, para entender uh, muito mais, cara. Agora, agora dá para entender quase que 100%. Fizemos sem legenda, quebramos diálogo, fizemos com legenda agora, então vou fazer mais uma vez. Olha lá, vou passar porque o pessoal pediu mais uma vez agora então, porém sem legenda. Presta bastante atenção. Three, two, one, and. Sadly, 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 in the next 18 minutes when I do our chat, four Americans that are alive will be dead through the food that they eat. My name's Jamie Oliver. I'm 34 years old. I'm from Essex in England. And. Uh, for the last seven years, I've worked fairly tirelessly to uh, save lives in my own way. I'm not a doctor, I'm a chef, I don't have expensive equipment or medicine, I use information, education. I profoundly believe that the power of food has a primal place in our homes that binds us to the best bits of life. We have an awful, awful reality right now. America, you're at the top of your game. This is one of the most unhealthy countries in the world. Can I please just see a raise of hands for... How many of you have children in this room today? Please put your hands up. Aunties, uncles, you can continue to put your hands up. Aunties and uncles as well? Most of you. Okay. We... The adults of the last four generations have blessed our children with the destiny of a shorter lifespan than their own parents. Your child will live a life ten years younger than you because of the landscape of food that we've built around them. Two thirds of this room, today in America, are statistically overweight or obese. You lot, you're all right, but we'll get you eventually. Don't worry. Right. The statistics of bad health are clear, very clear. We spend our lives being paranoid about death, murder, homicide, you name it, it's on the front page of every paper, CNN. Look at homicide at the bottom for God's sake. All right. <laughs> Isso aí, pessoal. Agora foi a terceira vez sem legenda nenhuma. Agora foi só no áudio 100%. Ó, e eu reitero o convite aqui, pessoal. Entra depois. Eu vou mandar o link lá no nosso grupo do Telegram para você acessar direto esse talk com o Jamie Oliver. Assiste ele inteiro, pratica aí o seu ouvido, se habitua. Para você que falou que é mais difícil o inglês britânico, assiste o britânico, se habitua com ele, force o seu ouvido, porque se é mais difícil, é o que eu sempre digo, acostume-se com o mais difícil, que o mais fácil fica facílimo, tá? Mudei um pouco agora a frase, mas é isso aí, acostume-se com o mais difícil, que o mais fácil fica facílimo, fica muito, muito fácil. Vamos lá, pessoal, me conta aí, de 0 a 10, manda no bate-papo... Quanto que vocês entenderam? Ó, oh, o Mr. Pablo mandou ali um 9,2. A Tati, um pouquinho decepcionada com a compreensão. Tati, se você tá um pouquinho decepcionada, força mais, trabalha mais o seu ouvido. A Manu mandou ali, que difícil, for Deus. <laughs> Boa, Manu, ser difícil é bom. Se fosse fácil, a gente nem ia correr atrás, né? Como tá difícil para vocês, vai lá e força, força bastante o ouvido. Ah, pensa assim, pessoal. Pessoal, ouvido no inglês é literalmente costume, tá? Você precisa fazer um trabalho de sintonia de ouvido. Então, quanto mais você escutar, quanto mais você interagir com áudios no inglês, melhor o seu ouvido vai ficar, tá bom? Tem que forçar bastante. Ah, fiquei curiosa para o restante da palestra. Boa, Tina, assiste mesmo. Vou mandar lá no Telegram o link para vocês assistirem. A Tati mandou dois. Tá bom, Tati. Melhor que zero. 4, 7, 9. Que legal, Kátia. 7, 6. O inglês dele lembra do Mr. Bean. Lembra do Mr. Bean, é? Breaching in general. Só entendo com legenda. Boa, Silvana. Tá bom já, né? Entender com a legenda já é muito, muito, muito bom. Muito bom. Porque melhor, melhor entender com a legenda do que não entender nem com a legenda. Então já é um bom passo. Só forçar um pouco mais. Só o áudio não entendo nada. 4 uh, 7. I only study American English. Very good, Yonara. If you only study American English, you should train, you should practice your ear for a bit of a British English, Australian English, Canadian English, Irish English, um, Scottish English, uh, uh, South African English. We have many kinds of English. Mas você deveria né, testar um pouquinho aí uh, do seu ouvido, treinar um pouco o seu ouvido para outros ingleses, né? Outra, outras variações aí das pronúncias do inglês também, tá joia? Pessoal, não se esqueça de deixar o seu jogo. Joinha aí, hein? Só 42. Consigo perceber, mas falar bloqueio e escrever. Boa, João. Uma coisa de cada vez. Se você está conseguindo perceber, agora agora você precisa trabalhar aí as suas habilidades, né? Inclusive eu fiz hoje um exercício com o pessoal lá dentro da plataforma, é, que a aula de amanhã, na verdade, viu, galera que está assistindo a minha live aqui e é meu aluno na plataforma. Amanhã a gente vai fazer uh, uma aula de composition lá para vocês escreverem, enviarem, para eu dar uma olhada. Então não deixem de fazer a aula de amanhã. Uh, sorry, I'm late. No problem, lady. Ele parece hiper criativo. Não para quieto. Ele é, ele é, ele é meio imperativo. Ele, ele tem dislexia. Alright, guys, vamos lá. E aí, alguma dúvida, pessoal, que eu possa ajudá-los? Acabamos a nossa aula mais cedo hoje, então temos um tempão aí para bater papo. Uh, tem alguma dúvida, alguma dica? Talvez do trecho da aula de hoje ficou alguma dúvida ali com relação a algum pronunciation. Vocês perceberam a pronúncia dele do 34? Uh, a pronúncia, para mim, dos britânicos, assim, dos números, uh, ela é a que talvez gere um pouco mais de dificuldade para as pessoas. Ele pronuncia o 34 muito bem, Próximo do 44, né? Uh, porque se a gente lembrar da pronúncia que a gente conhece do 44, uh, ele será a pronúncia do 44, né? Ele falaria 44. E aí, uh, a pronúncia do TH do 3 para os britânicos, eles normalmente eles pronunciam assim, ó. Uh, né? do, do 34, ele pronuncia alguma coisa como 34, 30, né? Porque, porque tem esse som do <laughs> 34. Então ele tem uma pronúncia do 34 e é quase um Que eu não consigo acelerar o trecho aqui só para mostrar o 34, mas eu acho que vocês é, perceberam. Teacher, today I overtime watched the series Friends with Subtitles. Now we'll be watching without subtitles. Muito bem, Mr. Pablo. Se você está achando bastante aí com as legendas, cara, hora de tirar e praticar bastante o ouvido sem legenda. Pessoal, é, assistir coisa com legenda é, é basicamente igual você andar de bicicleta com rodinhas, tá? No início é super necessário, porque no início você não tem o equilíbrio ainda para andar de bicicleta. Então você coloca ali as rodinhas auxiliares para te ajudar a entrar nos eixos e tal. Mas chega um momento que a gente não pode deixar 100% as rodinhas. Eu tenho que Devagarinho ir tirando, eu tenho que ir devagarinho ir desapegando das legendas, tá? Então praticar sem elas também é muito bom. No meu trabalho eu percebo, mas não consigo falar e fico triste por não conseguir transmitir isso. Eu imagino, João, tem que praticar bastante, mister. Né? A gente precisa entender assim, pessoal, as nossas limitações, elas não são só em nós, né? Todo mundo tem as limitações. É, o que tem mais resultado é aquele que identifica a limitação e aí foca no treinamento naquela limitação. Então, se você percebe legal, se você entende tudo e a sua dificuldade é em, por exemplo, escrever, é compor, é verbalizar, ah, dá uma ênfase nessas habilidades. I like your strategy to learn. That's good, Lady. I'm so glad. Sim, inicialmente não parecia 34. Legal, olha lá, viu? A Kátia percebeu. Congratulations! Obrigado, Lady. Isso é uma grande verdade. Eu aprendi sem rodinhas. É, hora de tirar as legendas. Se você... Isso aí, mister. Olha lá, o Eric aprendeu sem sem a legenda, já direto. Boa! Tem dúvida na pronúncia da palavra fru. Legal, Carlota. Vamos lá. Ó, deixa eu copiar ela aqui e colocar aqui para vocês. Eu vou aproveitar que a gente tem um tempinho e vou. Deixa eu colocar um símbolo fonético aqui, então. Ó, é, a gente. Todo mundo sabe que o inglês, a pronúncia do inglês, ela é baseada, né? A pronúncia é baseada em símbolos fonéticos, certo? Eu acho que todo mundo sabe disso. E aí, é, pra gente estudar símbolo fonético, pra gente ir atrás dessas pronúncias com símbolo fonético, eu acho que isso é uma baita perda de tempo, ó. Porque esse aqui é o símbolo fonético, eu acabei de copiar aqui do Google mesmo, né? Esse aqui é o símbolo fonético do. Uh, vamos fazer melhor, ó. Deixa eu colocar aqui para vocês. Ó. aí. Olha lá, pessoal. Acabei de copiar ali pra vocês ó, o símbolo fonético do frio, né? Porque é, a gente sabe que o inglês, então, ele é baseado, a pronúncia é construída em cima de símbolos fonéticos. Mas pra você pegar isso aqui, ó, e, e aprender, né, o que, que esses símbolozinhos aqui dentro dessas barrinhas querem representar em pronúncia, é um trabalho exaustivo, é cansativo. Você precisa entender e aprender literalmente os símbolos fonéticos. Não precisa. Então o que a gente tem que fazer é literalmente, é, pode ser uma ferramenta como essa aqui do Google, né? Fazer um trabalho de repetição sempre em voz alta para você se escutar você precisa se ouvir pronunciando né para você corrigir aí então por exemplo eu posso vir aqui no Google e fazer um trabalho aqui ó tá no Google desculpa falei junto ó Three. Three. se eu tiver alguma dúvida ainda ó eu entro nessa, nessa outra parte aqui do Google e olha aqui ó, tem até até um o movimento de boca ó Three. Boa! Aí a gente entra e olha o que a gente descobre aqui. Isto aqui é muito melhor do que símbolo fonético. Muito melhor. Porque isto aqui é a forma que você pronuncia. Claro, baseado no inglês, né? Mas é a forma que você pronuncia. Então, ó, você tem o som do T e do H, que a gente sabe que é língua para fora, aqui, ó, e soprar. Mas aí o que, que eu preciso fazer? Esta pronúncia encaixando um som de R e um O comprido. Quando eu tenho dois Os assim, um O comprido. Então, basicamente, vai ser isso aqui, ó. Tru, Tru. Tru. Tru Ó, fiz mais lento agora. Rapidinho. Thru, Thru, Thru. Né? Ele tem, um, ele tem um, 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 um som um pouco mais, para quem perguntou aí que eu acabei de esquecer, quem foi que perguntou mesmo? Deixa eu voltar aqui no bate-papo. Foi a Carlota. Carlota, ele tem um som basicamente próximo de um F, F, tá? Com R, O, né? Mais ou menos como throw, throw. Mas aí ele tem esse som do TH, que é esse da língua, né? Throw, throw, throw. Que nem fica tão aparente no meio de uma construção. Porque se eu for falar assim, ó, num jogo de tênis, né? Uh, I have to work on my follow-through. Você percebe que ele é super rápido, tá bom? Mas é basicamente isso. E utiliza essas ferramentas do Google são excelentes. There are some Jamie's restaurants in Brazil. Yes, he, he shot a lot of his restaurants, but still good food. Eu faço isso, mas decorar é difícil. Difícil mesmo, João. Decorar é bem difícil, cara. Precisa praticar muito. Peter, a terça que vem vai ter aula. Você disse que ia falar sobre isso hoje. Caminho, não vai ter aula na terça que vem. Eu estarei viajando, mas eu vou, eu vou mandar um e-mail para todo mundo explicando e vou colocar lá no Instagram também e no Telegram também, tá? Terça-feira que vem não tem aula, pessoal. Desculpa. Eu explico depois por quê. Fiquei sem assistir umas aulas e regredi bastante na aula de hoje, mas vou persistir. Boa Domingos, não desiste, Mister. Thanks, ótimas dicas. Thank you very much, teacher. Obrigado pela dica. Imagina, pessoal! Bom, vamos lá, vamos finalizar então a nossa aula de hoje, já que não tem mais dúvida nenhuma. Uma aula super rápida e dinâmica, 45 minutinhos de aula. Que gostoso, mas lembrem-se: isto é uma técnica que você precisa aplicar se você realmente quer chegar nos seus objetivos. Fazendo comigo aqui só uma vez de quinta-feira estudando terça-feira. Este processo vai demorar muito. E as nossas aulas aqui são finitas, né? Não sei até quando vai durar. Então elas são finitas. Thank you guys so much. Thank you so much. I wish you guys all the best. I hope you can have a great weekend close to your family, close to your loved ones and and you know what I'm going to say, right? <laughs> I'll see you guys next week and of course next class. Bye-bye.